lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, tick, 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 down through the chimney with good and tick. Thank you.
Olha só, olha só, não perca as 4 aulas do canal Arte Safira. Tem vários vestidos da Barbie, flores, instrumentos musicais e muito mais. Quer aprender mais sobre isso? Tudo só num clique. Venha já participar, tá certo? Um grande abraço, aqui é o Silvio Santos. Ah, oi! Ah, ai!